Você aí está com dificuldade de driblar? Conheça os 3 dribles mais fáceis e eficazes do FIFA 22. E aí, galera? Eu sou o Felipe Zolini e nesse vídeo nós vamos aprender os 3 dribles mais fáceis e eficazes do FIFA 22. Então vamos lá. O primeiro drible que o Filipão vai apresentar para vocês é o La Croqueta. Os comandos estão representados na tela. Eu vou falar do PlayStation, mas para a galera que joga no Xbox também tá muito fácil, pessoal. É apertar o botão L1 e aí o analógico, você vai pegar o analógico direito para a direita, se você quiser deslocar o seu adversário para a direita, ou você vai pegar o analógico direito e vai puxar para a esquerda, se você quiser deslocar o seu adversário para a esquerda. Então agora nós vamos explicar um pouco melhor sobre esse drible, já que sabemos a questão do comando. Esse drible ele é utilizado nas extremidades do campo, seja na ponta esquerda ou na ponta direita. Qual que é o objetivo desse drible? Você faz aquela jogada aguda pela extremidade, aí você vai fazer aquele break, e aí na hora que o seu zagueiro estiver frente a frente com você, você usa o La Croqueta, que ele puxa para o lado, né, seja para o lado direito ou para o lado esquerdo, e é um drible bem desconcertante. A La Croqueta, além dessa questão dela ser utilizada nas extremidades, você pode utilizar sim na área para finalizar aquela jogada, buscar a finalização e fazer o gol. Também é um drible que está bem apelão, muito fácil de fazer e está bem eficaz. Galera, antes da gente ir pro segundo drible, bora deixar o like no vídeo e se inscreva no canal para você estar por dentro de todas as dicas do FIFA 22 e comece com tudo no FIFA 23, porque você sabe, aqui o canal Dominada de Crack tem aquele compromisso sério com você para ajudar a melhorar a sua gameplay. Combinado, galera? Então bora deixar o like e se inscrever no canal. O segundo drible que o Filipão separou para vocês é muito simples de fazer, galera. É o elástico. Como que a gente faz, pessoal? É só pegar o controle e fazer, ó, aquela meia lua. Pega o analógico direito, fez a meia lua, gente. Acabou. É um drible muito simples de fazer e o bom é que o comando é o mesmo para toda a plataforma. Não tem segredo nenhum no que se diz execução. Então vamos aprender a utilizar o elástico. Sobre a questão do uso do elástico, ele é muito simples de fazer. Aí tem um detalhezinho, só jogadores com 5 estrelas de skill move podem fazer, então esse é um detalhe bem relevante. E assim, quando que eu posso usar o elástico, Filipão? Um dos usos bem bacana de fazer é para construir uma jogada ou fazer aquela limpeza, aquela jogadinha ali, ó, na lateral, no meio de campo, para abrir um espaço e tocar a bola de lado, entendeu? Construir melhor a jogada. Não um drible ali que nessa altura do jogo, né, mais no meio de campo, mais na zaga, que você vai fazer um ataque cabuloso, mas assim, ajuda a manter sua posse de bola, é um recurso a mais que você pode aplicar. E o segundo uso do elástico, talvez o mais esperado, é que é o seguinte, ele é um drible que quando você chega na área, no mano a mano, é um drible muito bacana de você dar aquela entortada no seu adversário, aquele drible desconcertante, um drible muito bom, bem efetivo nesse FIFA. Então você pode usar o elástico para tirar o seu adversário, chutar e fazer o gol, ou criar aquele passe para o seu pivô vai e finaliza. Então ele é um drible também muito utilizado naquela parte final do campo, que está o seu ponta contra o zagueiro, ou já está o seu camisa 9 ali pronto para finalizar. Então ele também é um drible muito forte no que se diz ofensivamente. Galerinha, e antes de ir para o último drible que o Filipão separou para vocês, só lembrando que o Filipão faz um trabalho bem bacana na roxinha, então bora acompanhar o Filipão lá, pessoal. As lives aqui do canal Dominada de Crack são bem da hora. Que tal você acompanhar o Filipão ao vivo? Eu conto com a sua torcida na Weekend League. O terceiro e último drible que o Filipão separou para vocês é o Ball Roll. Ele é mais simples ainda de fazer e praticamente qualquer jogador pode fazer o Ball Roll.
Ele é muito simples, pessoal. Você pega o analógico direito do drible, então você vai pentear a bola ou para a direita ou para a esquerda. Então é analógico direito para a direita ou analógico direito para a esquerda. Então você vai dar aquela penteadinha na bola. O comando é o mesmo para a galera do Xbox e para a galera do PlayStation. Então também um drible muito simples de fazer e a gente agora vai entender o uso do ball roll. Bom, pessoal, o primeiro uso do ball roll, ele é basicamente aquele do elástico, só que mais simples. Você vai trabalhar a jogada na zaga, no meio de campo. Então, para facilitar melhor passar a bola, dá aquela penteadinha na bola, dá aquele ball roll e toca a bola de lado no meio de campo, na zaga. Então, ele serve isso, para facilitar o passe. Então, eu indico muito um ball roll. Experimenta aí antes de dar um passe e faça um ball roll. Você vai ver que vai ser bem melhor na hora de você manter a posse de bola. O segundo uso do ball roll é que ele pode ser sim um drible ofensivo. Você tá no mano a mano com o adversário, ele é um drible muito fácil de fazer. Então, às vezes, em vez de você usar um drible muito mirabolante, o ball roll ele é bem eficaz, ele é muito efetivo. Você dá aquela penteadinha e você já tira o adversário. Você toca para o seu atacante, penteou ali com ponta, tocou para o atacante e você vai criar ótimas oportunidades de gol. Então eu também indico também na parte ofensiva do campo, você dá aquela penteada na bola com o ball roll, porque ele também é muito apelão nesse aspecto. E o terceiro uso que você pode fazer do ball roll é que, na minha opinião, ele é o drible mais efetivo quando você está cara a cara com o goleiro. Ou seja, apareceu o goleirão ali na sua frente, gente, é ball roll e gol. Acabou, até rima. Simplesmente chegou cara a cara, pessoal. Às vezes a gente vai tentar um chute, o goleiro acaba abafando, dribla o goleiro com ball roll, dá aquela penteadinha, gente, você tira o goleiro tranquilamente, sem problemas. Então é um drible que eu indico demais para você usar cara a cara com o goleiro. Bom, pessoal, o que eu tinha para passar para vocês são esses três dribles. Eles são muito simples de serem utilizados e eles são bem eficazes no FIFA 22. Se você chegou nesse ponto do vídeo, eu tenho certeza que você adorou o conteúdo. Então conheça o plano de membros aqui do canal Dominada de Crack, para que você assim obtenha vantagens e torne o canal Dominada de Crack ainda mais forte. Só que lembrando, pessoal, o plano de membros é só para quem quiser de fato ter mais uma vantagem e quiser apoiar o canal, porque você pode apoiar o canal de outras maneiras também, não precisa ser membro não. Você deixando like, você comentando aqui no vídeo, você sendo inscrito, você pode ter certeza que você também está ajudando o canal Dominada de Crack. E você pode também deixar mais forte seguindo o canal Dominada de Crack nas outras redes sociais. Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Valeu!